Oi, gente, aqui quem tá falando é o Kaique e hoje eu vou jogar Minecraft. Agora eu vou dormir. Que barulho foi esse? Gente, que barulho foi esse? Meu Deus, eu vou ter que ir lá investigar. Mas antes, já deixa o like e se inscreve no meu canal. Olha Deus, olha aqui, ó. Tô pedindo pra deixar o like, ó. Pra deixar o like, ó. Deixa o like, deixa o like. Se inscreve no meu canal também. Que eu gosto quando vocês se inscrevam no meu canal. Então bora lá. Deixa eu falar com o meu vizinho imaginário. Vou falar com o meu vizinho imaginário. A gente tem que ir na casa do meu vizinho. É o seu amigo, Kaique RSM. Depois eu abro a porta. Tudo bem. Vai logo, abre essa porta. Tenta abrir. Tá trancada. Nossa. Obrigado. Obrigado, mano. Obrigado mesmo. Preciso vir pra cá. Tem duas escadas no mesmo canto. É, Bruno. Nossa, Maria, que piscina funda. Meu Deus, gente do céu. Tô com muito medo. Eu vim pra cá, vem pra cá. Eu vou pro seu quarto, vou pro seu quarto. Socorro, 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 socorro. Fala. Eu ouvi um barulho estranho. Bora lá na sua casa. Bora. Bora, mano. Isso, foi foi pra fazer um TikTok. Ai, meu Deus do céu, já deixa o like que eu tô com muito medo. Meu Deus. Eu vi aqui dentro da piscina. Eu vou fora. Cadê o barulho? Eu não sei. Vou ver agora um pouco. Aí, ó. Escutou? Meu Deus, mano. Eu tô com muito medo. Deixa eu ver se eu vou comer. Tem um pãozinho. Vou pegar umas coisas que tem lá no meu baú. Vou pegar o quê? Nada. Eu esqueci de botar uma coisa aqui. Vou fazer uma coisa com as minhas joias. Gente, ele não pode saber que eu tenho diamantes. Gente, ele não pode saber que eu tenho diamantes. Se ele saber, ele vai querer pegar todos, viu? Então, me ajudem, por favor. Acho que dá pra fazer um peitoral. Não dá, não. Tem que precisar de mais diamantes. Tem que precisar de mais. E, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. E falou e tchau!